Poxa, faz um tempinho que eu não lançava um drift aqui de camaré aqui, hein, fi. Meu Deus do céu, na hora bateu a vontade de falar um drift, rapaziada, hein, mano. Nós tá meio fraco, hein, mano. Se você conseguir, nós tá meio fracão. Do jeito que o camaré tá pesadão, tá ligado? Sem configuração pra drift, olha só. Nós tamo fraco, rapaziada. Mano, eu tenho que voltar aí com os treinos, com o drift aí, mano. Sem vocês, eu não tô bom, não, velho. Eu tenho que voltar com os treinos aí, voltar com os vídeos de drift aí, mano. Só que aí é com vocês. O que que nós grava aí, rapaziada, no drift aí, mano? O que que vocês querem que nós grava aí, ó? Base do drift nós ainda tá tendo. Mas fazer aquele drift perfeito na fazia, não tô sabendo nada, não, rapaziada. Juninho já foi melhor, mano. Juninho, mano, ela já foi melhor. Mas e, rapaziada? Tu com esse camaro aqui, né, mano? Que eu peguei aqui. Peguei, né? Eu comprei, fi, ó. Meu Deus do céu, eu comprei esse camarão aqui, rapaziada. Dá um liga. Matei no freio de mão, matei no freio de mão, matei no freio de mão. Cheguei pra cá, cheguei pra cá, cheguei pra cá. Ai, meu Deus do céu. Rapaziada, é o seguinte, mano. Vou fazer o que hoje aqui, mano. Vou pegar esse camaro aqui. Eu comprei, né, mano? Eu paguei 200 mil nesse camaro aqui, né, mano? Isso mesmo, 200 mil, uma facada, tá ligado? Mas comprei o camaro aí, rapaziada, pra fazer projeto, meu. Isso mesmo que vocês ouviram, mano. Projeto. A gente vai pegar esse camaro aqui, rapaziada, e lançar aí um camaro de corrida, mano. Vamos ver o que a gente vai fazer com esse camaro aí, né? Vamos fazer com a. Vamos ver uma preparação daí pra esse carro aí. Então, vamos aí, rapaziada. Tô com o driftão, metendo o driftão com ele aqui, né, mano? Já pro carro, mano. Se acostumar com nós aqui, com o novo dono, né, mano? E com nós vai ser só H100 agora, ó. Vamos fazer esse camaro aí, rapaziada. Um camarozão aí, né, mano? Mano, vou fazer esse carro aqui, mano. Precisa ser um carrinho rápido, rapaziada. O camaro é um carro muito pesado aí, né, mano? Só que o camaro aí é bom. Estabilidade é boa, tá ligado? É bom pra curva. Só que vamos ver de qual é essa lasanha aí, né, mano? Vamos tentar botar essa lasanha aí, né? Pro mundo aí dos rachas, né? Pro mundo das corridas. E vamos ver o que que vai acontecer com esse carro aí, beleza, rapaziada? Então, mano, deixa aquele likezão no vídeo aí logo no começo, beleza? Também passa no meu Instagram, WagnerJunipsilutem. Passa lá, rapaziada, e segue lá pra chegar aí nos 2.000 seguidores lá, mano. Então, vamos aí, já tem um camarada aqui. Vamos colar a oficina do. Como é que se fala lá, mano? Oficina do. Tião, né, mano? Vamos colar a oficina do Tião lá, né? Daquele trato no Camaro, então vamos colar rapidão lá, fio. Ó, o jeito que o Camaro tá, mano. Esse Camaro aqui tá chave demais, fio. Ó, freio de mão, freio de mão, freio de mão. Mito no porte. Quase, fio. Só dá uma amassadinha na porta ali. Vamos entrar aqui, né? Já eu tinha esse modo drift aqui, né, mano? Vamos mandar um certo agora, né? Eu vou mandar certo aqui agora. Vamos entrar aqui na oficina do Tião, né, mano? Ela é do Jubileu, né, mano? Só que o Jubileu, pô. O cara não deu conta de cuidar da oficina, né, mano? O cara faliu. Agora é do Tião. Vamos ver também do qual do Tião aí também. Vamos ver se o Tião vai saber cuidar da oficina, né, rapaziada? Mas aí, vamos tacar logo um 4x4 aqui no Camaro aqui, né, rapaziada? Já pra deixar ele brabão, tá ligado? Taca logo aqui um turbo dele aqui, ó. Um turbo nele aqui. Agora, vamos pra hora da tinta aqui. Vamos tacar a tinta com força aqui no Camaro aqui, rapaziada. Eu vou tacar, vai ser um verde, mano. Vamos ver de qual é essa proeza aqui, ó. Um verdão, tá ligado? Um verdão bem. Tá ligado? Chave, né, rapaziada? Deixa eu escolher um verdão aqui, ó. Opa! Mano, tem que ser um verdão mais ou menos assim, ó. Ó, vai brincando. Ó, o verdão do Camaro, fio. Tirar o sulfilme, já tá no zero o sulfilme, né, rapaziada? Vamos tacar umas rodinhas nele aqui também. Tem que pôr umas rodinhas chave, né, mano? Vou tacar umas rodinhas que eu sempre gosto de usar aqui nos meus carros aqui, né? Que é essa daqui, rapaziada. Essa rodinha aqui, mano. Uma roda aí, né? Pra corridas, é. Vamos tacar o camarão no chão, né, mano? Ó. Tacar ele no chão. Fazer. Olha só. Ixi, Maria, mano. Ó. Jogar a roda dele pra fora, né, mano? Fazer aquele espaçamento nervoso. Quanto mais pra fora, melhor, tá ligado? Que aqui ele vai ter mais uma estabilidade melhor, ó. Tá ligado, ó? Vai pra fora aqui também, a dianteira. Mano, tá chave, né, rapaziada? Só tô achando muito um vãozão cabuloso aqui, né, mano? Olha só esse vãozão aqui na roda traseira. Meu Deus, acho que a gente tem. Olha só, mas ficou chave, rapaziada. Ó, camadas de corrida. Eu acho que tem que dar mais uma aumentada na roda dele aqui, rapaziada. Vamos regular a suspensão dele aqui, né? Que eu acho que não tá reguladinha certinho, ó. Esse aqui tem que. Esse aqui é a traseira? Não, esse aqui, ó. Traseira. É, mas acho que o problema aqui é aumentar um pouco a roda mesmo aqui. Vamos tentar botar aqui no tamanho 6 aqui, ó. E, rapaziada, tenta tacar também a rodando maior também, que ele vai andar mais, ó. Olha, rapaziada, já tá chave aqui o Camaro aqui, mano. Olha só, mano, ficou brabo, hein, rapaziada. Eu gostei do Camaro aí, né? Vamos tacar o Neon, fazer uma baianagem aqui de leve aqui, né? Fazer uma mini baianagem. Deixa eu ver aqui que cor nós colocamos nesse Neon aqui, ó. Ah, acho que eu vou deixar esse Neon, rapaziada. Fica feio pra caramba, hein? Meu Deus do céu. Tem Neon e fica bonito, mano. Mas tem cola e fica feio. Vamos tacar uns LEDs nele aqui também, mano. Pra dar aquela carazona de carro de corrida, né, senhor? Calma aí, deixa eu dar uns zoomzinho aqui, ó. Olha, mano, tá, eu vou ter que escolher um LEDzinho aqui mais top, tá ligado, ó? Opa! Aí, fica brincando, ó.
Mano, esse camarão aqui ficou chave, hein, rapaziada? Ficou chave demais, hein? É, mano, eu acho que é isso aí, né? A preparação já tá feita. Será que nós taca aqui um body kit? Body kit não. Um kit angular aqui, fi. Ah, mano, só que não vou fazer drift com carro, né, mano? Eu acho, né? Vamos deixar normalzinho aqui, né? Ó, deixa eu ver se a roda tá pegando o paralama aí, ó. Tá não, rapaziada. Mano, tá de boa, fi, ó. O nosso camarão de corrida tá pronto, hein, rapaziada? Dá um ligue, dá um close do bichão, fi, ó, como é que ele ficou. Meu Deus do céu. Rapaziada, agora vamos ali, mano, fazer um 0 a 100 com ele ali, né? 0 a 100 não, mano. 0 até o máximo que ele conseguir. Vamos fazer uma arrancada com ele ali, né? Vamos colar ali na reta ali, mano. E vamos tentar botar o máximo nesse camarão. Pô, mas ficou banheira demais. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, eu gostei desse camarão, hein, rapaziada. Se é com vocês, um dos projetinhos que eu montei aqui mais chave, fio. Meu Deus do céu, essa rodona aqui, fi. Eu não descobri o nome dessa roda aqui. Eu sei que é uma BBS essa roda aqui, mano. Mas eu descobri o nome dela, fi, ó. Essa roda aqui fica muito chave, mano. Qualquer carro, velho. Para que certinho aqui, ó. Mano, o camarão tá feito aí. Preparaçãozinha, né? Botei um turbo nele aí, né? Coloquei tração 4x4, né? Então o carro vai ter quatro tração puxando aí, né? Como o camarão é um carro muito pesado aí. Não vai ficar, mano, deslizando, patinando, tá ligado? Ele vai sair e vai embora, tá ligado? O camarão é um carro aí que tem muita força, né, mano? O carro tem muita força aí. Só que infelizmente no arrancadão ele perde bastante, porque, mano, ele não vai ter aderência, tá ligado? Na arrancada, porque é um carro muito forte, vai ficar queimando parado ali no mesmo lugar. E também é pesado, rapaziada. Então, quatro pneus puxando, ele vai puxar o camarão aí, né, que é pesadão, e não vai ficar estracionando tanto, né? Um 4x4, botei um turbo pra ficar mais forte. Aumentei as rodas, né? Troquei aquelas rodonas também lá, tá ligado? Coloquei essas rodas aqui, aumentei as rodas, mano. Pra quem não sabe, roda, quanto maior, o carro anda mais. Acho que essa é a teoria, né? Fiz também um negócio aí também. Deixei o carro também leve também, né, mano? Tinha algumas coisinhas aí, né? Mas, rapaziada, vamos aí, né? Ver de qual é esse carro de corrida aqui, desse camarão de corrida, ó. Vamos dar um piso com ele aqui, ó. Pisei, fi, já era. E eu também, mano, rebaixei ele também, rapaziada. Aquela rebaixadinha dele aqui, né? Pra também cortar o ventre, né, mano? Cortar o ventre aí, né? Que aí vai andar bem mais, mano, ó. E, mano, ó. Ixi, mano, eu vou ter que levantar um pouco mais, hein, rapaziada. Só que, tipo, ó, esse aqui ficou. Ele ficou um rebaixado, mano. Ficou um rebaixado, tá ligado? Até que de boa, mano. Só que vamos ter que dar uma aumentadinha nele aqui, ó. Vamos ter que dar uma aumentada, né, mano? Pô, mas esse camarão ficou, mano, ficou brabo, rapaziada. Aí, ó. Eu acho que tá bom, mano. Eu acho que não vai interferir nada, não, mano. Vamos tentar passar aqui uma mola aqui na bomba aqui pra ver se vai dar alguma coisa. Eu acho que não vai dar nada, não, ó. É, mano, tá pegando um pouquinho, hein? Tá pegando um pouquinho. Mas vamos voltar aí. Vamos fazer uma outra arrancada com ele assim, ó. Vamos fazer outra arrancada com ele assim, rapaziada. Só vamos, só vamos. Deixa eu aumentar mais um pouquinho, né, mano? Calma aí, fazer um pouquinho aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, rapaziada, já era, vai. Outro puxãozinho, hein, mano. Outro puxãozinho, ó. Vai, ó. Eu vou sair de segunda. Eu vou sair de segunda agora, ó. Sair de segunda, ó. É, mano. Sair de segunda com ele aqui pra ver agora, né? A velocidade final dele aí, mano. Aqui nós trabalhamos com velocidade final, mano. Tem nem como trabalhar com arrancada, não. Arrancada, não, fio. E o Dildo, só tacando o carro no porte. Ih, meu irmão. Vamos ter que. Mano, esse carro vai ter que virar um Jeep, mano. Não é por nada, não. Ele vai virar um Jeepzão, mano. Não é nada, não, mano. Não vai fazer curva mesmo, né, mano? Então vamos. Deixar ele igual um Jeep. Agora vai ficar bom, mano. Aquela mola ali tá empatando demais, né? Vamos ver agora a velocidade final dele, rapaziada. Pô, mas esse Camaro aqui ficou brabo, hein, rapaziada. Não sei não. Comenta aí. Qual fica mais brabo, o Uno ou o Camaro que a gente montou, mano? Eu nem lembro quantos quilômetros por hora o Uno pegou, mano. Vai, ó. Vou sair de segunda agora de novo. Sair de segunda. Só vamos, só vamos, só vamos, rapaziada. Olha só. Meu Deus do céu. Agora tá passando aqui pra mola de boa. Já jogar uma terceirinha aqui, já tá com uma três aqui, ó. É, mano, acho que agora vai pegar mais embalo, fio, ó, dá uma liga. 150, 160, 168. Mano, ia pegar mais, hein, rapaziada. Vamos fazer essa volta completa aí, né, mano, pra ver a velocidade massa dele aqui, ó. Tá com uma terceirinha aqui. Salvamos, hein, fi. 168 de pura alegria, né, fi. Bateu até que foi da hora, mano. Eu fico triste, mano, que antigamente, mano, os carros aqui. Agora é por fora do vídeo aqui, rapaziada. Mas antigamente, mano, os carros aqui. Pra quem é das antigas, lembra, mano, que os carros aqui andavam muito, mano. Os carros era andador aqui no jogo, rapaziada. Pensa nos carros que eram andador. No jogo, os carros eram andador demais, mano. Só que eu não sei o que o Sebi aprontou, mano. Que esses carros ficaram tudo xoxo, mano. Os carros tão xoxo, xoxo, xoxo. Mano, os carros não andam, não, velho, ó. Os carros não andam. Olha, ó. 170, 177, 179, rapaz. Quase colou 180, mano. O camarãozão tá andando.
Mas, rapaz, é como eu falei, mano, os carros tão xoxo, mano. O CB diminuiu a velocidade dos carros aí, né, mano? Antigamente, mano, com o meu Chevette preto, mano, num jogo que eu pegava 250, mano, eu peguei quase 250, mano. Fiz até um de processo aí, mano, peguei quase 250 km com o meu Chevetão, rapaziada. Quase isso, mano. Foram 240 alguma coisa, rapaziada. Mano, é foda, rapaziada. Os carros agora não é quase nada, mano. Tá bem fracozinho. E é porque ali marca em km, né, mano? Bem que poderia ser... Esqueci, rapaziada, o nome, né, velho? Esqueci o nome já, o nome que é escrito, né, mano, a velocidade. Tem outra forma aí, né, rapaziada? E aí, milhas, mano, bem... Mano, bem... Pô, esse aqui tá em KM, né, mano? Se for em milhas, aí os carros tão andando mesmo, né, mano? Mas aqui tá KM, né? Mas esse, rapaziada, os carros também ainda tão andador, né, mano? É só meter aquele projetinho que vai continuar andando ainda, né? Mas, rapaziada, esse foi o videozão aí. Montei esse camaro aqui pra corrida, né? Eu espero que você goste do videozão. Se você gostou, deixa aquele likezão, se inscreva no canal e ativa o sininho da sua perda no vídeo. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!